Estamos aqui na Esplanada dos Ministérios, prestigiando o desfile. Trazer o Yurt para ver. Eu, apesar de morar aqui, nunca tinha vindo. Sempre acompanhei pela TV. O Yurt ali com você. Agora são 10h18, o desfile está oficialmente... Tá, digamos assim, encerrado, não tem mais tropa nenhuma para passar. A gente está aqui aguardando a Esquadrilha da Fumaça. Tem uma programação aí para as 10h30. Não, pode ir, tranquilo. Bom, acredito que em 10, 20 minutos ela deve estar fazendo as primeiras passagens aqui. O desfile esse ano está muito magro, muito enxuto, tanto de gente quanto de carros, de tropas, estava assim fraco. Vamos dizer assim, as aeronaves fizeram uma passagem aqui, quatro caças e um Hércules, só uma passagem, muito magro mesmo. Uma aeronave do bombeiro, mais um helicóptero. Assim, eu achei muito pequeno. Estamos aí na expectativa da esquadrilha começar a sua apresentação. Ontem ela esteve lá em Anápolis. Esse é meu povo. Olha eles aí. Olha a cabeça aí, Yuri. Pega a água aí, dá uma refrescada. Esplanada essa época do ano é feia, todo cinza, sem. Esfrega, passa a mão. Não fica só jogando não, que a água bate e escorre. Isso. E daqui a pouco, quando a esquadrilha passar, a gente abre mais um videozinho. Isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Galera, estamos aqui na Esplanada dos Ministérios. Hoje é 7 de setembro. Essa movimentação toda aqui é puxada pela comemoração do desfile, né? Tradicional desfile de 7 de setembro. E esse ano... Galera do protesto ali contra a Dilma pegou o embalo na multidão aqui, tão que fazem barulho. Nesse instante está acontecendo aqui a apresentação da Esquadrilha da Fumaça. Olha eles lá. Olha a água. Galera arrebenta. Para aumentar o calor enquanto filma. R$2, 3 por 5. Quadrilhas, o cara arrebenta. Quem acompanha essas apresentações aí percebe que a performance dessa aeronave é diferente, até o ronco parece ser diferente. Olha eles aí. 2, 3, 6. B29. Esse aí, Esplanada dos Ministérios, é cenário de
de alegria, de protesto, de movimentação. Isso aí, aparentemente a esquadrilha vai agrupar agora para fazer a passagem final. Eu acredito que encerra a apresentação deles. Vamos subindo, né? Voo de doce aqui, ó. Cabeça para baixo e chacoalhando, ó. Voo de doce. Caraca. Massa já. Sim, pessoal, vamos para casa agora. Esquadrilha da fumaça aí, ó, com os T-29 arrebentando, ó. Muito fera, cara. Ó, lá tá reagrupando 3, 4. Ó, um ali ainda com a fumaça. Vai cruzar com o outro lá, ó lá. Massa. Ó o loop, ó o loop, ó o loop, ó o loop. E pra completar, olha lá, passando bem no alto. Esse lá não é esquadrilha. Mas embelezou. Mas embelezou. Bem câmera lenta aí, ó. Olha lá, de novo, olha lá. Meu Deus, é muito... Olha o terceiro agora. Olha o loop, olha o loop, olha o loop, olha o loop. Largado, largado de tudo. Olha, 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 olha. Essa é a manobra mais pesada pro motor, essa aí que ele sobe assim. Todo o peso tá na hélice, ó, pra cima. Fumaça já. Essas aeronaves é muito fera. Olha lá o que passou lá no céu. Não é esquadrilha aquele risco ali, ó. Mas veio embelezar aqui. Não. É da luz. Cadê? Esse é o esquadrão mais bem avaliado, mais assim, que mais impressiona no mundo todo. Esse. É, esse cara aqui tem uma moral. Olha, olha a manobra. Tá assim, ó. Aí de cabeça para baixo. Cara. Tá girando. Olha lá, vamos encontrar os quatro. Ó. Um, dois. Ai.
prefere é o áudio disso aí, cara. Vamos ver o que fica aí com esse solzão na cara. Olá, olá. É mais difícil. Eles vão fazer um coração daqui a pouco. Quase sempre eles fazem. Cara, a gente vê que essas aeronaves tem mais potência que a outra. Olha lá. Ah. Eles fazem isso aí também? Patrulha canina. Olha lá, vamos se encontrar de novo aqui, ó. Só lá, ó lá, parado, tá vendo? Parado não, aí solta. Não, não desliga não. Mas ele solta sem comando. Deixa eu agrupar aqui. São seis, aí? Seis. Sempre tem uma no solo. Deixa eu agrupar ali pra alguma manobra. Os três ali. Completo. Caralho, esse mergulho aí. Não, né, não. Você é louco. É. Então é. Mas é porque eles fazem outra manobra, que eles vão e abrem de dupla, fecha junto. Não é o coração ainda, não. Fez o loop, né? É isso aí, galera.